Amores, tudo bem? Começando mais um vídeo pro canal, gente. Como vocês podem ver, hoje eu estou horrível. Gente, me deu a ideia de pular da cama antes de falar com vocês. Então eu pulei, né? Bom, gente, como vocês podem ver, hoje eu tô horrível. Bem horrível. E. Dá pra vocês escutarem o carro? Meu Deus, como eu tô feia. Porque a gente mora perto da pista, aí quando passa carro grande dá pra escutar o barulho. Mas enfim, gente. No vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês um spa day comigo, né? Que eu tô precisando bastante. E eu vou gravar pra vocês, né? Um pouquinho cuidando de mim, que tá precisando. Já era pra ter tirado esse tempinho pra mim e eu não tirei. E hoje eu resolvi, porque o estado tá crítico. Eu tô feia igual um gambá atropelado. Eu tava tendo cuidado com o meu rosto diariamente. E eu tava notando a diferença, porque eu tenho a pele oleosa e também cria muita acne. Daí eu tava cuidando. Morri. Meu Deus, meu celular caiu do nada. Não acredito nisso. Meu Deus, tenho que comprar um tripé novo. Esse tripé tá muito ruim. Vocês estão bem? Meu Deus, eu tô horrível. Eu não tô acreditando que eu tô aparecendo assim pra vocês. Meu Deus. Acho que é melhor eu segurar o celular, né? Pra não cair novamente. Meu celular já não tá dos melhores. Ficar sem celular, como é que eu vou gravar? Tudo eu faço com esse celular. Trabalhar, gravar, editar, tudo. Bom, gente, enfim, esse vai ser o vídeo. Meu cabelo tá muito oleoso. Meu rosto também. Meu rosto tá mega oleoso. Cheio de espinha, né? Como vocês estão vendo. Gente, pelo amor de Deus, bora dar um jeito nisso daqui logo, né? Bora lá. O celular da mamãe caiu, tu escutou? Eu vou lavar meu cabelo umas duas vezes pra ficar limpo. Porque uma vez não basta, pra mim não basta não. Meu cabelo é muito oleoso, gente. Opa! A findura do meu cabelo, gente do céu. Ao vivo pra vocês, o galo cantando. Eu acho que eu vou trazer o galo pra aqui pra dentro, que ele quer aparecer no vídeo também. Limpinho com shampoo agora. Ai, meus olhos. Meus olhos. Agora, gente, eu vou botar a minha toalhinha, que é apropriada para cabelos, tá? Era bem fofinha. Para não danificar os cabelos. Esse galo não desiste, sério. Meu Deus. Bom, gente, eu vou deixar pra tirar um pouquinho da água do meu cabelo, né? Pra eu poder colocar a máscara. Ele tá muito molhado, pingando. Deixar assim um pouquinho. Gente, ignora esse vídeo. Eu tô aparecendo horrível aqui pra vocês. Por favor, desisto de falar agora. Cabelinho lavado com sucesso. Vou lavar agora o meu rosto, que tá necessitando de ser lavado. Thank you.
gostei, gente. Mais uma etapa do nosso espadez concluída, que foi lavar o rosto, né? Meu rosto já tá limpinho. Só não tá mais limpinho por causa dessas espinhas aqui. Jesus, já tá vermelha, tá vendo? Eu prometo que eu vou cuidar mais da pele. É sério. Bom, hoje pela primeira vez eu vou depilar o busto. Tirar meu bigode. Eu tenho um pouquinho de bigode aqui nessa parte. E hoje, pela primeira vez, eu vou tirar. Eu tô até com medo de dar errado. Mas é coisa simples. Se der errado, vocês veem. A gente vê, né? Vou usar essa espátulazinha. Deixa eu ler primeiro aqui. Já li aqui, gente. Vou deixar uns 2 minutos e meio pra fazer... pra ter o resultado, né? Socorro! Ok. Tô parecendo o quê? Tá parecendo a barba do Papai Noel branco. Ho, ho, ho. Tem um cheirinho desagradável, mas espero que dê resultado. Vou esperar aqui um pouquinho, depois eu volto pra vocês. Voltei. Já tô com a minha toalhinha úmida, vou tirar. Saiu uns cabelinhos aqui. Agora eu vou passar uma água micelar pelo meu rosto para poder colocar a máscara. Eu vou usar uma máscara de argila purificante para retirar, né, alguma sujeirinha que tiver. Antes de eu colocar a máscara no rosto, eu vou colocar a máscara no cabelo, senão vai ficar muito seco meu cabelo, muito enxuto, né? Aí eu vou colocar logo a máscara aqui e daí eu coloco a touca para poder colocar a máscara. Essa é a pior parte. Quando eu tirar a máscara, aí eu coloco o condicionador pra finalizar, né? Pra vocês terem noção, meu cabelo cai muito. No cabelo, menos na raiz. Agora eu vou colocar a máscara no rosto. Eu não vou colocar a máscara nessa parte, que eu passei o creme depilatório. Pode ser que irrite, né? Então eu não vou passar. Só vou passar mais assim nessa parte. Vocês vão ver aí. Depois eu venho, limpo o rosto e o cabelo. E finalizo com o condicionador e o rosto fica ok. Gente, vou aplicar agora o condicionador para finalizar. O condicionador, eu vou deixar ele agir aqui mesmo no banheiro, que é só 1 minutinho, é rapidinho, tá?
E é isso, gente. Agora, pra finalizar o cabelo, eu só vou secar com um secador, tá? Porque eu tenho agonia de cabelo molhado. Eu não gosto de estar de cabelo molhado pingando, sabe? Aí eu vou secar ele. Não vou passar escova, sabe? Só pra enxugar. Aí daí eu vejo se eu passo prancha ou deixo ele só secado normal. Vamos ver. Já sequei o meu cabelício, eu usei proteção térmica, tá? Vou ter que passar a prancha por conta que meu cabelo, a raiz tá muito alta. Tá vendo? Ele já tá cacheando a raiz. Então, ó, como ele tá alto. Aí eu vou ter que passar uma... Já deu uma melhorada, né, gente? Em comparação com como estava o meu cabelo. Apesar que essas pontas estão me incomodando muito. Quando eu for lá na casa da minha mãe, eu vou pedir para ela parar, ela mesma. Daí eu gravo para vocês em outro vídeo. Depois eu trago um vídeo mais completo de spa day, tá? Também depois eu posso estar gravando para vocês um spa day mãe e filha, né? E é isso, gente. Acompanhe o canal que vai ter vários vídeos legais. Inclusive, pra você aí que me acompanha ou tá chegando aqui agora e gostou do conteúdo, vocês podem estar deixando sugestões de vídeo para eu estar gravando aqui, tá? Pode deixar que eu vou anotar todas as sugestões. Bom, amores, eu vim finalizar o vídeo pra vocês. Foi um vídeo bem curtinho, tá? Hoje eu não vou fazer a unha, que eu não tô com coragem. Também não vou depilar a perna, que eu não tô com coragem. Vou deixar para outro dia minha perna e minhas unhas. Mas qualquer coisa eu gravo em outro vídeo pra vocês. Só foi mais pra eu cuidar do meu cabelo, que tava precisando. Minhas espinhas continuam aqui, né? Que não é milagre. Eu tenho que começar a cuidar mais da pele, né? Como eu cuidava antes. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa muito like. Se for novo aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho. Compartilhe esse vídeo para mais pessoas virem conhecer o nosso canal. Comenta muito aqui embaixo que eu vou estar lendo cada comentário de vocês. E é isso, amores. Um beijão e até os próximos vídeos. Tchau!